pessoal, Gustavo Freitas falando, do gustavofreitas.net. Eu estou aqui com o meu amigo, o Maicon Rissi. Nós estamos aqui no Fire, o evento do Hotmart, aqui em Belo Horizonte. E ele vai trazer uma dica para vocês, mas antes ele vai contar um pouco quem é o Maicon Rissi. Bom, pessoal, é um prazer estar aqui, Gustavo, uma honra grande. Estamos aqui participando. Bom, eu trabalho hoje como afiliado profissional já há algum tempo, né? Tenho trabalhado aí divulgando vários produtos, vários lançamentos aí, tendo bons resultados. Mas quer dizer, eu sou um afiliado, a maior fonte de renda aí como afiliado mesmo. Maicon, se você estivesse começando com marketing digital hoje, para trabalhar com afiliado, fazer todo o trabalho que a gente faz aí, a gente resume muito, não é trabalho com afiliado, não, é um trabalho coisa enorme. Qual era a dica que você gostaria de ter recebido no início, quando você estava começando? É uma dica que até parece um clichê, mas que faz grande diferença, que é você ter foco. Porque é o seguinte, se você for começar com afiliado, muito produtor, tem várias estratégias para você chegar no objetivo. Pode ser com o YouTube, pode ser com o Facebook, Google, blog, tem muitas estratégias. E todas funcionam. Se você tentar aplicar tudo, você vai acabar se perdendo, porque você vai ter tempo para aplicar tudo. Então, se você focar em uma estratégia inicial e ir até o final, até ela dar certo, depois você faz as outras. Mas vai, segue uma primeiro, tenha foco naquela, depois que você tiver resultado, você converte para outra. Se você tentar aplicar tudo uma vez só, nenhuma vai dar certo. Essa, se alguém tivesse falado isso para mim lá no começo, para mim seria bem mais fácil. Você falou que é muito clichê. Muitas vezes, muitas entrevistas que eu faço, eu peço uma dica, o pessoal dá essa dica de foco. E, pessoal, só sabe passar essa dica quem começou com muita dificuldade, não teve um tipo de dica dessa. E só depois que realmente conseguiu focar, né? Descobriu o que você estava fazendo, focar naquilo, começou a ter resultado. Então, é uma dica sensacional de uma pessoa que eu acompanho e admiro muito, porque além de ter grandes resultados, essa pessoa simples, que você chega nele, conversa, ele conversa com você. Então, parabéns, Maicon. Imagina. E muito obrigado por essa dica aí para a minha audiência. Imagina, estamos aí. Segue o Gustavo aí, vocês estão em boas mãos. Um abraço, pessoal. Até o próximo vídeo.